O universo, hoje eu estou trazendo para vocês todos os sons dos bonecos de Vingadores Guerra Infinita. E logo logo eu vou trazer para vocês 2 bonecos de Vingadores 4, que no vídeo vocês vão descobrir qual é. Então vamos com o primeiro, Homem-Aranha. É claro, também o reflexo é dele. Aí vai o Homem-Aranha. Olha aqui. É hora de lançar teias. Este traje é fantástico. Lança-teias ativado. Isso foi demais. Ativar asas de teias. Opa, cuidado! Aqui, agora acaba. Não acaba, eu posso fazer de novo. Mas quando eu fizer de novo, vamos ver da Viúva Negra. Aqui a Viúva Negra e também, ela também tem aqui o Power FX. Ativar eletrochoque. E eu esqueci de falar que pode ter algumas coisas não na ordem. Eu sempre acerto o alvo. Viúva Negra, preparada. Ativar eletrochoque. Eu sempre acerto o alvo. Então aqui, a Viúva Negra. Vamos tirar o Power FX. Vamos deixar ela aqui. Vamos aqui e vamos ver o Capitão América. Avante, Vingadores! Lutamos em equipe. Aqui. Ainda não acabou. Eu sou o Capitão América. Avante, Vingadores! Lutamos em equipe. Então aqui já podemos tirar. Já tirei. Mais um.